vencedor da categoria principal da Honda CBR500R, Moto 97, José Duarte! É, tô feliz demais, a corrida foi bem intensa desde o início, eu procurei manter o ritmo, ficar ali junto com o Léo, não deu pra escapar como eu gostaria, mas a corrida foi muito intensa, muita disputa, muita briga, a gente achava que a corrida ia ser entre três, mas acabou que infelizmente deu problema, e foi entre nós dois, decidido uma corrida que ninguém sabia quem ia vencer, foi realmente um jogo de xadrez, a gente decidiu na última volta, tô bastante feliz, essa vitória foi muito importante pra mim no campeonato. Queria agradecer a todos os meus patrocinadores, Capacete Shark, a One X Macacões, as motos do Capacete, a Estrela Galícia, a Honda, que estão junto com a equipe, o Alex Barros, e vem de novo, hein? Meu chefe, meu mestre, quem tem me ensinado tudo que eu tenho feito na PTE. Então, um grande abraço a todo mundo e parabenizar também todos os meus concorrentes que fizeram com certeza uma excelente prova. Valeu, abraço.